I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my state. Moto Brasil. Vou gravar uma nova série. Mano, se vocês gostaram da nova série, explode o dedo aí de like, velho. Na moral, eu desafio, não é nem com dedo, eu desafio. Eu duvido vocês deixar o like com a pontinha do queijo. E cara, vamos logo pra esse, né, motovlog legal. Nosso motovlog. Vamos lá, rapaziada. Queimou, que bosta. Ai, que bosta, velho. Minha televisão queimou, minha porta trancou, perdi a chave dela. Oxi. O que ele quer? Rapaziada, pelo jeito nada do nosso amigo.
Pelo jeito lá tem uma moto lá. Uma moto lá parada lá na fábrica. Correr lá rapidão. Ele falou que se nós pegar, chegar lá na fábrica rapidão. Aí, pelo jeito a fábrica vai parar a moto aqui. Vou parar ela aqui não, que pode dar bosta. Rapaziada, mano, caraca, rapaziada, mano, véi, a polícia roubou nossa moto. Não, rapaziada, tô zoando. Véi, eu já mandei a moto já lá pro conserto, já. Vamos abrir aqui, 200 reais. Naquela hora eu tinha mandado a moto pra cá. E olha, mano, o Matheus falou que tem uma XJ lá. Ele falou que ela é topzinha. Ele falou que os donos não tá lá. Mesmo lá pra frente tá aí pegando a moto, filho. Dá um pulinho. Tem ninguém aqui, tá? Entramos na fábrica. Estamos entrando. Entramos já na fábrica. Cadê a XJ? Cadê a XJ? Pegamos a TJ já. Agora nós temos que meter o pé, mano, porque os donos, o Matheus falou que os donos tá vindo aí. Vamos correr. Não vamos nem lá pra favela não, senão vai dar merda, filho. Já vou meter aquele grauzão de TJ. Passando a milhão aí. Caraca! Ai, já, apesar
A polícia tá atrás de nós. Mano, Matheus, nem avisou que tinha brito isso aqui, velho. A polícia tá atrás de nós, vai dar merda, vai dar merda. Matheus não avisou que tinha brito, mano. Vamos embora. Olha lá, vindo da favelinha. Já estamos entrando em outro morrinho. Por aqui já tem como nós engatar a moto por aqui. Vamos tentar se esconder por aqui, mano. Vamos descer aqui, rapaziada. Mete o louco, fi! Respeita! Vamos partir pra casa. Já batemos com a nossa XJ aqui.